Olá mais uma vez, hoje trago aqui um produto nada tecnológico, mas que pode dar jeito a vocês, aliás a vocês vai dar sempre jeito, seja para utilizarem ou se dormirem com alguém, com o vosso companheiro ou companheira, se ele sonar, se vocês sonarem, isto pode ser a vossa salvação. Vamos lá abrir. Basicamente é isto. Supostamente é algo que vocês põem no nariz e vai ajudar a estarem menos entupidos durante a noite, a respirarem melhor, conseguirem manter a respiração pelo nariz e evitarem a respiração pela boca. Pronto. Resta saber agora se isto vai funcionar ou não. O preço disto é o meu. Se quiserem experimentar, estão à vontade. Acho que não perdem muito em experimentar. Pronto, eu posso pôr isto, ainda não experimentei, mas acho que isto vai ser um bocado... o que é que eu posso dizer? Tenho uma das narinas. Parece que continua entupido, mas parece aliviar um bocadinho. Acho que a minha esposa vai gostar disto porque supostamente sou eu que ressono. Pronto, se é isto, vou terminar o vídeo com isto posto no nariz. Respirar bem e obviamente tirar isto para o YouTube, acho que não ia ficar muito bem. Espero que tenham gostado deste vídeo. É um produto diferente, barato, podem experimentar, não perdem muito se fizerem barulho durante a noite. Não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever o canal se ainda não fizeram, ativar o sininho para receberem todas as notificações em tempo real. Obrigado a todos e a todas e até ao próximo vídeo.